Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula. Hoje nós vamos aprender a fazer um currículo utilizando recursos do Word. Nós vamos fazer um currículo objetivo, elegante, clean, ou seja, que atenda aos principais requisitos do mercado. Então vamos abrir o Word, documento em branco, e o primeiro passo é iniciar digitando as informações pessoais. Para você não investir tempo vendo ou digitar, eu tenho isso pronto e já vou colocar no nosso trabalho. Muito bem. Então eu tenho aqui os dados pessoais. Eu tenho o nome do candidato à vaga, data de nascimento, o endereço, disponibilidade para mudanças. O que é isso? É se o candidato está disponível para trabalhar em outras regiões, o e-mail, telefone e o LinkedIn. LinkedIn é importante para você colocar o currículo, deixar disponível o currículo de forma virtual para que outras empresas e profissionais tenham acesso a informações completas ao seu respeito. Então vamos começar a parte de formatação aqui. Nós vamos selecionar todo o texto. Todas as informações pessoais, vamos mudar a fonte para Arial, tamanho 12. Vamos clicar aqui no centralizado e vamos escolher o nome do candidato, vamos deixar em negrito e tamanho 14. Pronto. Então as informações pessoais já estão disponíveis aqui. Muito bem, clico no final, dou um Enter. E agora nós vamos adicionar uma linha para fazer uma divisão no currículo, as informações pessoais do restante do documento. Então nós vamos clicar aqui em inserir formas e clico nessa opção linha. Então, repara que o mouse mudou o formato. Para desenhar essa linha, eu seguro Shift do teclado, clico com o botão seguro e vou arrastando para a direita. Então ele vai desenhando uma linha reta para nós aqui. Eu solto o botão. E agora eu tenho a opção para formatar isso. Eu dou um clique fora para ver o resultado. Vou selecionar a linha. Como eu seleciono? Eu venho com o mouse sobre a linha. Repara que ele muda a forma. Olha lá, mudou a forma. Eu clico sobre a forma. Vamos escolher aqui formato da forma, contorno da forma. Eu vou escolher um cinza aqui bem clarinho. Pronto, para ficar discreto. Então nós vamos dar um clique fora dessa linha, dou um clique aqui embaixo, dois cliques. E tá pronta as informações pessoais. Eu tenho as informações pessoais e a linha. Então vamos continuar preenchendo o nosso currículo. Pois bem, dando continuidade aí, nós vamos agora colocar nossa experiência profissional. Então, você deve digitar isso. No meu caso, eu vou colar porque eu já tenho pronto. Então, nós temos aqui o objetivo. Nós vamos colocar negrito no objetivo. Então, o objetivo nada mais é que a vaga que você deseja preencher. Na sequência, nós temos aqui o resumo profissional. Também nós vamos selecionar o resumo profissional e vamos colocar negrito. No primeiro parágrafo, nós vamos aqui aproveitar e formatar tudo aqui. Vou selecionar todo esse bloco. Vou clicar no alinhamento justificado. Repara que ele vai consertar essa bagunça que está no final do texto. Então eu clico, ele dá uma aparência, um aspecto muito mais elegante para o trabalho. Repara que o final ficou mais organizado. Muito bem. Então no primeiro parágrafo, nós temos que colocar a formação, o tempo e o conhecimento que você possui de forma geral. Então você vai fazer a sua experiência, você vai contar um pouco da sua experiência, do tempo que você atuou, isso de forma bem geral aqui. Na sequência, você vai colocar um diferencial que você possui, um diferencial, uma competência, um diferencial de trabalho que você possui, aqui no segundo parágrafo. No terceiro parágrafo, você vai adicionar mais um diferencial. Alguma coisa que você fez que criou um impacto, que gerou um resultado numa experiência que você teve anterior. No quarto parágrafo, você vai colocar o conhecimento específico que você possui. Então é interessante você ficar de olho na vaga e aqui você colocar exatamente
é as informações específicas da vaga. Bom, continuando o nosso trabalho, nós vamos colocar aqui nossa experiência profissional. Então, eu vou colar aqui que eu já tenho digitado. No caso de vocês, vocês vão digitar o trabalho. Tudo bem, vou separar aqui. Novamente, título negrito. Não deixa experiência profissional em negrito. Vamos colocar o nome das empresas aqui também em negrito. Então, vamos pegar o nome de outra empresa aqui e vamos colocar em negrito. Pronto, nós colocamos o nome da outra empresa em negrito. Então, experiência profissional. Então, na experiência profissional, nós vamos ter aqui as experiências contando da experiência mais recente para a experiência mais antiga. Aqui é importante também você colocar um pouco do que você fez, do que você executou nessa empresa, como que era o seu trabalho lá. Pode ver que aqui eu coloquei essas informações aqui referente a essa empresa. Na sequência, eu coloquei outras informações referente a essa empresa aqui, a segunda empresa. Então, vamos formatar isso aqui. Eu vou selecionar esse bloco, alinhamento justificado. Eu tenho mais um bloco aqui também e vou escolher o alinhamento justificado. E as tarefas que nós executávamos aqui na empresa, nós vamos selecionar e vamos colocar um marcador aqui. Então vamos colocar esse marcador. O mesmo nós vamos fazer nas outras tarefas aqui. Vamos colocar um marcador. Lembrando que é possível escolher outros marcadores aqui. Então, ó, por exemplo, quando eu clico nesse botão, eu posso escolher este marcador. Tá vendo? Ele dá um efeito mais elegante aí para o trabalho. E posso escolher outro marcador aqui também. Então, eu clico e escolho esse marcador. Aqui no final do resumo do que foi executado nessa empresa, vou dar um Enter aqui. E vou colar outras informações. Eu vou formatar aqui o formação, vou colocar em negrito, idiomas também em negrito e cursos negrito. Importante também você colocar aqui no curso especificamente o curso que você fez. Onde você fez esse curso, ou seja, a instituição, a carga horária do curso e o ano que você fez, que você concluiu o curso. Pronto, e é isso, pessoal. Está pronto o currículo. Agora é importante você aprender como salvar isso. Então, o procedimento para salvar, você vem em arquivo, clica em arquivo, escolhe a opção salvar, eu clico em procurar. Documentos, vou dar o nome aqui de CV, que é currículo, João. Então eu salvo esse documento. Outra questão importante é como gerar um PDF. Então, muitas empresas eles pedem, solicitam documento no formato PDF. Então, como que eu faço isso? Eu vou clicar em arquivo, eu escolho a opção salvar como, novamente procurar. E agora, onde está o segredo? Aqui, ao invés de documento do Word, nós vamos clicar e vamos escolher a opção PDF. Pronto. Escolhi, dei o nome para o documento, escolhi PDF, escolho aqui a opção Documentos e, por último, salvar. Está pronto o nosso documento aí em PDF. Olha aqui o documento. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Espero que contribua com o desenvolvimento profissional de vocês. Espero que eu tenha ajudado aí na confecção do currículo. Um forte abraço e até a próxima!